tune would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah. Oh, baby, how do you find me? All I need is my brother. I say I'm gonna get high. Em 1968, eu tinha 12 anos. Aconteceu muita coisa naquele ano. Danny McLane ganhou 31 jogos. Assistia-se Mud Squad. E eu terminei o curso primário no Hillcrest. E ingressei no curso ginasial. Mas nós vamos chegar lá. A time to be born, a time to die, a time to plant, a time to reap. Não há como negar isso. Eu cresci no subúrbio. A maioria das pessoas pensa no subúrbio como um lugar que tem todas as desvantagens da cidade e nenhuma das vantagens do campo, e vice-versa. Mas foram, de certa maneira, anos realmente incríveis para nós do subúrbio. Era como uma era dourada para as crianças. Aí estou eu, Kevin Arnold, 1968, no verão, antes do ginásio. E posso dizer, sem falsa modéstia, que eu era um pequeno atleta bastante promissor. Foi um passe difícil. Bem, eu acho que tinha um pouco de efeito, mas... Vamos, Kevin. Para de contar vantagem para sua namorada. Episódio de hoje, Wayne e Bonnie. Versão brasileira, Alan. What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah. Oh, baby, how do you